Voltamos aqui com o programa Comunidade Urgente. Você que está chegando agora, ligando a TV aqui no 19.1 TV Alternativa, afiliada à TV Meio, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda aqui ao nosso programa Comunidade Urgente. Você que está acessando também a internet, parou aqui no www.tvalternativa.tv.br, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Eu quero convidar você do outro lado para participar com a gente. Você, inclusive, tá? Pode ser o nosso repórter aí na sua região. É só ir até algum problema. Eu tenho certeza que aí na sua região tem algum problema. Uma rua que não é pavimentada, uma praça que está sem manutenção, né? Uma unidade básica de saúde que não funciona como deveria funcionar, talvez está faltando professor na escola onde seu filho estuda, enfim. Esses problemas que já são comuns, né, nas comunidades do Maranhão. Você pode participar fazendo foto, vídeo aí do problema, mandando áudio, uma mensagem. Nós vamos colocar aqui no nosso programa e, claro, vamos cobrar dos órgãos públicos uma solução. O WhatsApp é esse que está na sua tela, ó, 981-65-5127. Fique à vontade para participar do nosso Comunidade Urgente. Eu lembro você que também tem uma segunda forma de participar do programa. Você pode pedir um alô, mandar um alô para alguém, vou mandar esse alô. Pode fazer uma sugestão de pauta, a gente vai anotar e posteriormente vamos aí na sua região fazer uma reportagem. Pode ser um elogio. E se quiser, você pode também fazer uma crítica construtiva. Por que não? Afinal de contas, o nosso objetivo aqui é a cada dia melhorar para levar um jornalismo comunitário com muita qualidade até você. Fique à vontade para participar. 981-65-5127. Participe. A prefeita de Passo do Lumiar, Paula Azevedo, do PCdoB, foi afastada por 180 dias em uma nova decisão judicial. A decisão, que atende o pedido de liminar impetrado pelo prefeito em exercício, Hinaldo Pereira, foi proferida pelo juiz Gilmar de Jesus Everton Vale, que apontou indícios suficientes de responsabilidade na prática de atos de improbidade administrativa por parte da gestora. Paula Azevedo já tinha sido afastada por 50 dias no último dia 29 de maio, por determinação da desembargadora Maria da Graça Pérez Soares Amorim, do Tribunal de Justiça do Maranhão, que acatou o pedido formulado pelo Grupo de Atuação Especial de Combate às Organizações Criminosas, GAECO, do Ministério Público Estadual. A prefeita é investigada por supostas fraudes nas contratações de empresas fornecedoras de aparelhos de ar-condicionado e ventiladores que seriam instalados em unidades básicas de saúde e escolas da rede municipal de ensino, pelo montante aí de aproximadamente 6 milhões de reais. Mas as fiscalizações por parte do Ministério Público constataram a ausência dos equipamentos. Então está aí essa notícia que mexe com o cenário luminense, principalmente com a política de Passo do Lumiar, já vista que ela provavelmente não volta, né? 180 dias, esses meses aí, né? As eleições municipais estão aí e, né, mexe com o tabuleiro político lá da cidade luminense. Os pré-candidatos já estão aparecendo aí, já estão mostrando aí as suas visitas nas comunidades e postando nas redes sociais. O certo é que Passo do Lumiar precisa se libertar dessa situação que todo ano tem. Todo ano tem um escândalo no município de Passo do Lumiar. Tem que entrar alguém que realmente faça uma revolução, e claro, uma revolução para o bem da população de Passo do Lumiar, porque ninguém aguenta mais. Sai prefeito, entra vice. Há muitos anos, esse é o cenário político lá em Passo do Lumiar. Abração você de Passo do Lumiar que acompanha a nossa programação agora. E com a mensagem São João da Doação, venha doar sozinho ou com seu amor, a Secretaria de Estado da Saúde, a SES, realizou a abertura da campanha Junho Vermelho no Centro de Hematologia e Hemoterapia do Maranhão, Hemomar, aqui na capital São Luís. Olha, a meta da campanha é aumentar em 10% o número de doadores em relação ao ano passado.
Nesta segunda-feira, a Secretaria de Saúde do Estado lançou a campanha Junho Vermelho no Centro de Hematologia e Hemoterapia do Maranhão. Com o tema São João da Doação, venha doar sozinho ou com seu amor, a campanha chama a atenção de voluntários para o aumento de estoque que assegura a demanda neste período junino. O mês de junho é importante a conscientização da doação de sangue, por isso o Junho Vermelho, para que a gente possa estar transmitindo essa informação de qualidade para todos os maranhenses. Nós temos 8 hemonúcleos e a nossa missão é aumentar em 10% a doação de sangue em relação a 2023. Todas as pessoas saudáveis de 16 a 69 anos podem participar desse ato de amor, ato solidário. O ato de doação de sangue faz com que a gente possa fazer programas de cirurgias, de transplante, de cirurgias oncológicas e também o tratamento para politraumatizado. Então é importante esse ato de amor, porque uma doação salva 4 vidas. E essa é a missão do governador Carlos Brandão, cuidar de todos. Além do Hemomar em São Luís, os doadores voluntários também poderão participar da campanha em um dos 8 hemonúcleos distribuídos nos municípios de Bacabal, Balsas, Caxias, Codó, Imperatriz, Pedreiras, Pinheiro e Santa Inês. A gente entende que é um período que ele tem relação com aumento de festas, alegria, um período de muita ocupação. Porém, aumenta também, em contrapartida, o número de acidentes. E aí, nesse período, justamente, a gente visa tentar aumentar essa captação. Para doar, é preciso estar atento aos requisitos básicos para a doação de sangue. Apresentar documento oficial com foto, estar bem de saúde, ter entre 16 e 69 anos, pesar acima de 50 quilos, dormir bem nas 24 horas anteriores à doação e não ter ingerido bebida alcoólica 12 horas antes da doação. Já sou doadora, né? Até mesmo por saber, né? Pela minha área como enfermeira, a importância da doação de sangue. A gente sabe que uma doação dessa pode salvar até 4 vidas, né? Então, eu sempre estou conscientizando as pessoas, até mesmo minhas funcionárias, meus funcionários, dessa importância, né? A importância de doar é salvar vidas. É a gente saber que a gente está ajudando ao próximo na necessidade da doando o seu sangue, porque a dificuldade é imensa. São poucas pessoas que se disponibilizam para doar e ajudar o próximo. A campanha acontece até o dia 28 de junho, sendo que no dia 14 deste mês, o Hemomar fará o dia D de doação de sangue em comemoração ao Dia Mundial do Doador de Sangue. A meta é aumentar em 10% o número de doadores em relação à campanha do ano passado. O Hemomar sempre fazendo essas ações importantes. O período junino está chegando aí e a gente sabe como é que é. Alguns acidentes acontecem, as pessoas vão aos hospitais, precisam fazer cirurgias, o sangue é sempre necessário. Então, o Hemomar faz sempre as campanhas, agora campanha no Junho Vermelho, né? E você que pode fazer esse gesto de amor ao próximo, de ajuda, faça. Você que já é doador, continue sendo. Você que nunca doou, vá lá, faça pela primeira vez essa ação tão especial, tão importante. Como eu sempre falo aqui, uma bolsa salva até 4 vidas. Então, é bom sempre a gente participar colaborando com a vida dos nossos próximos. Nós vamos agora para um rápido intervalo e no próximo bloco você vai ver Guia Turístico Cultural é lançado em São Luís. E ainda, Procon Maranhão realiza pesquisa de preços de presentes para o Dia dos Namorados.